Neste dia, nosso convidado é o superintendente do PROCON, Marcelo Salomão, a quem já agradeço a presença e pergunto. Superintendente, eu não me lembro, o PROCON realizando fiscalização em postos de combustíveis, também em bancos. Com relação a esse último, com certeza a reclamação é a demora no atendimento. Qual o número de agências visitadas e o resultado prático dessa fiscalização? Bom dia. Bom dia, Marquinhos. Bom dia a todos os ouvintes. O PROCON tem uma das missões do PROCON, é fazer com que o consumidor seja protegido na relação de consumo. Então, nós montamos várias frentes de trabalho, uma delas são os bancos. Nós visitamos na nossa capital 17 instituições, já fomos para o interior também, onde já visitamos 13 instituições. E nas 17 instituições em Campo Grande, 14 instituições foram autuadas. Por vários motivos, mas a maior demanda é a fila de espera. Não se respeita os 15 minutos da lei. E a gente tem sido muito categórico e conversamos com algumas superintendências para que se melhore esse atendimento, principalmente no que tange ao tempo de espera de todos os segmentos, idoso, de atendimento normal, e que a gente fica muito preocupado com isso. Nessa primeira fiscalização, ou neste trabalho aí de fiscalização com relação aos bancos, foi só uma conversa, já houve multas ou perdeu-se um tempo? Já autuamos, tem processo, já foi aberto prazo para defesa. Essa multa pode variar entre 5 a 50 mil reais. A gente acredita que a operação tem que ser ostensiva mesmo, porque nós estamos lidando com um poder econômico muito forte. Então, é claro, a prevenção é importante. Então, a gente tem conversado, temos aberto a prova. Vou dar um exemplo para você. Nós fizemos uma operação com os postos de combustíveis há um tempo atrás. Fiscalizamos muitos postos junto com a DECOM e junto com a ANP. E o Simpetro imediatamente nos procurou, nos reuniu, foi uma ação muito positiva, deu uma reunião com a Simpetro para melhorar essa tratativa cliente-fornecedor. E isso foi muito bom. Agora nós estamos começando a ver já uma melhora de preço, uma melhora de informação. E então, o diálogo tem que existir, mas a ação ostensiva também tem que ser muito contundente. O aumento nas tarifas bancárias, né? Aumento de mais de 400% em alguns casos, as diferenças, e o cliente muitas vezes não percebe, porque são tarifas que estão ali camufladinhas, não estão muito claras. Tem recebido reclamações a respeito disso? Temos. E o que o cliente pode fazer? Nós temos recebido reclamações, principalmente quando aquilo que não é contratado está sendo cobrado. Isso é muito importante, que o consumidor pode buscar primeiro. A gente orienta que primeiro o consumidor vá à instituição bancária, peça explicação do que está acontecendo. Porque a mudança de tarifa do contrato não é permitido por lei. O consumidor tem um contrato com o banco por conta, por tempo determinado. Se houver mudança disso, tem que haver anuência do consumidor. Caso não haja, o consumidor pode se ingressar com uma ação judicial ou mesmo procurar o PROCON para que possa ter uma resolução do conflito na conciliação. Ou o Poder Judiciário. Mas nós temos recebido sim, estamos vigilantes nisso. Com relação às filas, os bancos agora estão driblando as filas, né? O Banco do Brasil, por exemplo, não tem mais fila. Agora ele dá uma senha e te coloca numa cadeira e você fica lá o dia inteiro esperando um gerente te atender. Como é que é essa relação fila? O que o PROCON entende por fila? O PROCON entende não mais por fila. O PROCON entende por tempo de espera no atendimento. Isso que é importante para a gente. O cliente tem que estar, por lei, em dias normais, no máximo 15 minutos. Em prazo, em dias onde tem pagamentos, de próximos dias de pagamento, a lei permite que vá até 20 minutos, em véspera de feriados longos, 25 minutos. É isso, ponto. Não mais que 25 minutos. Não mais que 25 minutos. E nós temos na nossa fiscalização, nós temos encontrado uma hora e 15, uma hora e 10, uma hora e meia. Eu recebo denúncias até por redes sociais. Nós estamos fiscalizando. Então, a fila para nós não é importante. O que é importante para a gente é o tempo de espera para ser atendido. Bem, uma outra questão que deixa, às vezes, o consumidor meio que em dúvida. Olha, se você pagar em dinheiro no cartão de débito, é um valor. Pagando no cartão de crédito, é outro. E aí, claro, aí o consumidor diz, mas eu estou sendo penalizado se escolher pagar com cartão de crédito. Que situação que ficou essa nova lei e que deixa o consumidor assim sem saber exatamente o que fazer e o que e os direitos dele? Até algum tempo atrás, essa prática era ilegal. Em dezembro de 2016, o governo federal editou uma medida provisória, 764, autorizando a diferenciação de preço para pagamentos em cartão e pagamentos em dinheiro.
Essa medida provisória perdurou, agora recentemente promulgou a Lei 13.455, agora em junho de 2017, ratificando a medida provisória, tornando-se lei, permitindo a diferenciação de preço. Pois bem, mas para permitir a diferenciação de preço, o estabelecimento que optar por isso, deixando claro que não é obrigado o estabelecimento a optar por isso, é uma faculdade a ele, se ele optar por isso, ele tem que deixar informação clara e ostensiva, qual é o preço em dinheiro com desconto e qual é o preço normal. A inteligência da lei não é que aumente se o preço, se for pagamento com cartão, que deu desconto por pagamento em dinheiro. Então a gente está monitorando a abusividade, nós estamos cuidando, é uma modalidade nova, a gente tem ainda algumas dificuldades no entendimento, mas o que é para deixar claro, se ele for praticar dois preços, ele tem que deixar a informação ostensiva, clara, qual é o preço em dinheiro e qual é o preço em cartão, sob pena sim de sofrer sanções do CDC, do Código de Defesa do Consumidor, se porventura não fizer dessa forma. Mas eu vou à farmácia, compro o medicamento, aí eu vou chegar, o medicamento custa R$10, certo? Eu vou pagar no cartão de crédito. Ele pode cobrar mais que R$10, mais do que o preço do produto? Se ele deixar essa informação clara dentro do estabelecimento, ele pode. Hoje a Lei 13.455 permite a diferenciação de preço. Lembrando que medicamento... Mesmo do preço, na verdade, do produto. O preço, O preço dele... R$10 é o preço dele, do medicamento. É o preço do medicamento. Se ele for praticar outro preço em dinheiro, se ele for dar um desconto em dinheiro, ele tem que deixar essa informação clara no estabelecimento. Mas ele não pode cobrar mais que o... Não. Isso ele não pode. Pode cobrar mais que o preço que é o... Não pode. Não permite. Agora, ele tem que deixar essa informação. Por exemplo, o consumidor tem que saber com desconto, pagando justamente, à vista, 10%. O consumidor tem que saber que se ele optar pelo pagamento em dinheiro, ele tem essa informação prévia de que ele vai pagar por dinheiro. Caso contrário, o preço normal é aquele praticado. Medicamento é a única exceção com relação à exposição do preço, que nós chamamos da lei da precificação. Não há necessidade do medicamento ter a precificação no próprio, no próprio medicamento. Mas ele vai passar o preço. Vai passar o preço e aí sim ele tem que estar informado. Só para que eu consiga tirar uma dúvida, e eu acho que é a maioria de quem está nos ouvindo. Num posto de combustível está lá, R$3. Certo. Dinheiro ou cartão de débito? R$3,23 se eu for passar no cartão de crédito. Então ele teria que fazer ao contrário. Justamente. R$3,23 no cartão. Justamente. E aparecer o desconto. Justamente. Porque aí eu, olha, puxa, R$3, vou parar ali. Aí a informação tem que ser assim. O preço do produto é R$3,20. É o preço cheio. É o preço do produto. Se for pagar em dinheiro, custará R$3,10. Essa é a informação clara, isso que tem que deixar claro. Porque hoje a gente vê muito nos postos de gasolina a divulgação do preço menor. A chamada do preço menor. Para chamar o cliente. E aí, logo abaixo daquele número bem grande que está lá, R$3. Vamos colocar R$3 para ficar. R$3 a gasolina. Maravilha. Aí, a hora que você olha lá embaixo do valor. Cartão de débito ou dinheiro. Aí se você fala, mas eu quero passar no cartão de crédito. Bom, aí é R$3,23. Então vamos fazer ao contrário, hein, gente? É ao contrário. Mostrar aí R$3,23 no cartão de... E aí dá o desconto para o cliente. Ele pode colocar informação até do mesmo tamanho, desde que ele informe qual é o preço regular e qual é o preço com desconto no pagamento em dinheiro. A Secretaria Nacional do Consumidor, que é vinculada ao Ministério da Justiça, divulgou no começo desse mês uma nota que orienta os estabelecimentos do setor de lazer, bares, casas noturnas, por exemplo, a não cobrar preços diferentes para homens e mulheres, que era uma prática muito comum, inclusive para atrair mais o público masculino, davam desconto para as mulheres, em muitas casas a mulher não pagava nada até determinado horário, e isso era uma propaganda, né? Um diferencial. O chamariz, usando a mulher como objeto. Exato. A fiscalização dessa prática, como é que está pelo PROCON aqui? A própria Senacom, na sua nota, ela deu um prazo de 30 dias para que os PROCONs estaduais se organizem para isso. Bom, nós nos reunimos no PROCON, discutimos o assunto, o PROCON estadual entende que essa prática é ilegal, fere a Constituição, porque está discriminando pelo gênero. Então, qualquer discriminação é prevista em Constituição como prática ilegal. Acontece que essa é uma prática que ocorre há 30 anos e a Constituição vigora há 30 anos. Então, o que nós pensamos no PROCON? Nós vamos tomar medidas para que também não haja uma punição de uma hora para outra com os estabelecimentos. Até porque nós estamos falando em relação comercial, estabelecimentos que contratam, estabelecimentos que geram empregos. Nós vamos propor uma audiência pública para discutir isso. Nós declaramos que é ilegal esse tipo de prática. Vamos falar com a Brasel, a Associação de Bares e Restaurantes, para discutirmos esse assunto. Vamos fiscalizar, sim. Já estamos tratando de uma ação fiscalizatória. Vamos dar um prazo aos estabelecimentos. Tem ideia de quanto isso? De prazo? Mais ou menos uns 20 a 30 dias. Vamos dar
um prazo para que o estabelecimento se adeque. E vamos dizer o seguinte, a mulher nesse caso, e o que me chamou a atenção é que a própria mulher não admite esse tipo de coisa. Isso é muito bacana, muito legal, porque a preocupação nossa era que onerasse o preço, que o preço que estava dando para a mulher chegasse, não seria beneficiada a outra pessoa. E se a mulher, o homem, que ocupa o espaço num ambiente desse, ocupa o mesmo consumo, a mesma música, a mesma bebida. Então, é sim uma prática legal, vamos tomar ação, mas a gente quer discutir bastante com a sociedade para que não haja um prejuízo em todo o estado. Um ouvinte, Éder Bueno, gostaria de saber por que o PROCON não disponibiliza reclamação online. O PROCON não disponibiliza reclamação online. O PROCON... Reclamações online. Aí ele continua. Falando em fila de trabalhador, vai perder pelo menos meio período de trabalho para abrir uma reclamação no PROCON. Tem isso, tem essa dificuldade? Eu não entendi a pergunta, mas... Não, na verdade, ele gostaria de fazer uma reclamação através do site do PROCON, uma reclamação online, porque ele disse que chegando no PROCON, de repente ele pode perder meio período do trabalho. Vamos lá. Só no aguardo. Perfeito. Ali até ser... Exatamente. O PROCON tem três canais de reclamação. Primeiro, o 151, que funciona, nós temos as atendentes, e temos também no nosso site, www.procon.ms.gov.br, no ícone Fale Conosco. Eu propriamente tenho duas pessoas que tratam desse ícone, que imprimem e discutimos todas as denúncias inseridas nesse ícone do Fale Conosco. Então, quando se tratar de denúncia, o PROCON tem sim um canal online para receber essas denúncias. E já agimos várias vezes em operações, principalmente em mercados, que a gente tem, estamos sendo contundentes nisso, pela reclamação online, inclusive nas redes sociais. Com relação à reclamação individual, aquela que você vai reclamar de um produto que está danificado, ou de uma tarifa, ou de uma fila, aí sim tem que ser pessoalmente, porque se monta um processo físico. Então tem que dar oportunidade, tem que se marcar audiência, ele tem que assinar essa reclamação. Então são duas coisas distintas. Com relação à reclamação, à denúncia, pode-se fazer pelo site. Com relação à reclamação individual, tem que ser pessoalmente. Fazer uma pergunta que muitas vezes esse tipo de reclamação é difícil de ser feita, porque o consumidor primeiro não sabe como agir. Prestação de serviço. Vou usar um exemplo muito comum. Salão de cabeleireiro. Eu passei uma situação terrível um tempo atrás, que acabaram com o meu cabelo. Acabaram com o meu cabelo. E foi uma profissional. Aqui não cabe dizer o nome do salão, porque isso acontece em vários salões. O que fazer nessa hora? Por exemplo, eu sou uma pessoa que eu vivo da minha imagem. Meu cabelo ficou detonado. E para uma mulher isso acaba com a vida dela. Me permite fazer duas observações. Primeiro, a segunda pessoa que cuidou do seu cabelo está de parabéns, porque o seu cabelo está muito bonito. Conseguiu recuperar. O que eu não posso dizer do meu. Mas o seu não foi um problema causado num salão. Com relação à reclamação, é sim uma relação de consumo, uma má prestação de um serviço, e pode o consumidor reclamar no PROCON. E agora, quem é punido nesse caso? O salão. O salão é punido. O salão, ele é responsável pelo ato do seu colaborador. Certo. E nós temos outro problema de salão, que é a questão do contrato de preço. Normalmente, as mulheres vão ao salão, nós estamos atentos a isso, e não posso aqui externar um pouquinho mais, mas vamos agir firmemente nisso. É uma ação que ainda não pode ser falada. Já está em fase de organização. As pessoas vão, as mulheres vão ao salão, contratam um serviço, a hora de pagar, elas pagam outro valor. Isso acontece muito, nós estamos recebendo reclamações e ela vai ao salão pintar o cabelo. Quanto está lá? Pintar o cabelo, R$120, estou imaginando aqui. Na hora de pagar a conta, eu tive que fazer escova, tive que fazer isso, tive que fazer aquilo, é R$200. Isso é muito comum. Isso é uma prática ilegal. Isso é ilegal. O que tem que ser cumprido, o que foi contratado, a gente tem que imaginar o seguinte, é um contrato, nem que seja verbal, o que foi contratado tem que ser cumprido. Se o contratado... fez um serviço sem autorização do contratante, é por conta e risco dele. É incrível isso, porque quantos salões de beleza existem em Campo Grande, no estado, no Brasil? Né? Em cada esquina tem um. E com um movimento muito grande, porque a gente deixa de comer, mas não deixa de ir no salão. É um nicho de negócio muito bom. Sempre tem movimento. E, por exemplo, isso que você acabou de falar, vou pintar o meu cabelo. Né? A pessoa não vai só pintar o cabelo, ela vai ter que lavar, ela vai ter que secar. E ali está sendo cobrado o serviço de tintura, por exemplo.
Mas aí na hora de pagar, fala, não, mas eu lavei, eu sei que... Mas isso já não estava incluído, gente? Pois é, essa informação tem que ser clara. Caso essa informação não seja explicitada... Até porque não dá para pintar sem lavar. Exatamente, não, lógico. Esse contrato que ela fez com o salão tem que estar embutido as subações dela. E isso tem que ser cumprido. Então é uma reclamação que a gente recebe. Ou no mínimo falado. É, isso tem uma reclamação que a gente recebe e nós estamos bem atentos a isso. Certo. Nós estamos conversando aqui no programa Tribuna Livre com o superintendente do PROCON, Marcelo Salomão. Superintendente, vocês fizeram um trabalho, fiscalizaram aí farmácias e também autuaram supermercados, principalmente com produtos vencidos no interior, então o único supermercado com mais de 800 produtos vencidos. E claro, quando a gente fala num número desse, percebe que a população realmente ainda está vulnerável. Uma dica para a população que vai fazer as suas compras, o que é necessário no momento da compra verificar? Nós iniciamos uma operação nas farmácias, junto com a Delegacia do Consumidor e o Conselho. Quero aqui agradecer publicamente ao DECOM, doutor Elton, que tem sido um parceiro muito forte do PROCON, e o Conselho Regional de Farmácia. Nós tínhamos 8 alvos, autuamos 7 estabelecimentos. Desses 7 estabelecimentos, nós encontramos remédios vencidos, e é muito importante que o consumidor, ao adquirir um produto, verifique o prazo de validade do produto, principalmente quando se tratar de medicamento. Claro. Porque o produto vencido, e eu conversei muito com uma farmacêutica, o produto vencido, além dele ser um placebo, ele não ter efeito nenhum, ele pode causar uma alergia muito grave no paciente. Então a gente orienta para que olhe. E também fiscalizamos porque a farmácia hoje não é só um vendedor de remédio, né? A farmácia hoje é praticamente um supermercado. Ela vende de tudo. E fiscalizamos as gôndolas, encontramos produtos vencidos, produtos com diferenciação de preço, falta de precificação nos produtos das gôndolas, no que pese o remédio não ser obrigado a ter o preço no produto, os outros produtos que estão vendidos na farmácia têm que ter sim o preço, para que o consumidor saiba o preço que ele está adquirindo. E, infelizmente, nós achamos de tudo, alguns produtos vencidos, como leite em pó para criança, nós achamos fraldas, eu não sabia até que fralda vencia, e nós achamos fralda com prazo de validade vencido. Enfim, com relação aos estabelecimentos supermercadistas, nós temos atuado muito intensamente em grandes estabelecimentos e pequenos estabelecimentos no bairro e no interior. É importante, né, que nosso ouvinte saiba que não tem essa diferenciação, não, porque é uma rede nacional, porque é um pequeno supermercado, independente do tamanho, e se é um grande supermercado ou não, está sendo feita a fiscalização. Paga multa? Multa. Nós andamos no mercado de grandes companhias, andamos em mercado do interior, andamos em mercado dos bairros, encontramos problemas graves, nós estamos orientando o estabelecimento. A gente tem uma política, Marquinhos, de primeiro educar, né? Agora, quando a gente trata de um grande poder econômico, a gente vai um pouco mais agressivamente. Agressivamente no bom sentido, fiscalizando com olhos de fiscal mesmo. Então, nós, de março para cá, nós já tiramos mais de 1.000 produtos impróprios para o consumo. É um número muito grande. E isso causa uma certa preocupação. Desde produtos derivados de carne, de origem animal, e isso a gente pede ao consumidor que, quando for adquirir um produto, olhe não só pelo preço, né? Olhe o prazo de validade, se a embalagem está correta, se o produto está guardado à temperatura ideal. O produto tem que ter essa informação, porque você está levando para casa um produto que sua família vai se alimentar dele. E isso é terrível. Muito preocupante. Doutor Marcelo Salomão, com relação a pagamento de boletos, novas regras para facilitar a vida de quem precisa aí quitar os seus boletos, né? Isso passou a vigorar agora. Os boletos que os vencidos antigamente só poderiam ser pagos nos bancos emitidores do boleto. Uhum. Né? Agora, a partir do dia 10 de julho, a lei já autoriza que os boletos vencidos sejam pagos em qualquer banco, mas tem que se respeitar o limite. O limite, por exemplo, a partir de 10 de julho, de anteontem, portanto, boletos acima de 50 mil reais. Justamente. Vou pagar o meu lá de 49 mil reais em casa. Isso. Vou poder pagar. Tranquilo. Não, de 49 mil eu não posso. Não pode. Porque não, ainda não. Só aquele de 52 mil. Isso. Então, pronto. Mas tem um alívio aqui. A partir de 11 de setembro desse ano, boletos acima de 2 mil reais, boletos vencidos, justamente, podem ser pagos em qualquer agência bancária. A partir de 9 de outubro, boletos acima de 500 reais. A partir de 13 de novembro, acima de 200 reais. E a partir de 11 de dezembro, boletos. Qualquer boleto pode ser pago em qualquer agência bancária. Em qualquer boleto vencido. Boletos vencidos. Em caixa de
supermercado, por exemplo, que funciona como correspondente bancário, permanecem as regras atuais? É desde que não extrapole o limite, né, do recebimento do caixa do supermercado. E aí é lá que é uma agência, né? É uma agência, uma extensão da agência. Sim. Né? Com relação a essa fiscalização em supermercado e farmácia, uma das coisas que mais termina redundando, resultando em reclamação, é o problema do prazo de validade dos produtos. Que explicação que os mercados, que as farmácias dão ao PROCON para a reincidência? Sabe, Sérgio, ontem eu indaguei um gerente do mercado, porque ontem eu fiquei bastante decepcionado com o estabelecimento, que eu fiscalizei em maio. Nós fiscalizamos o estabelecimento em maio e ontem nós voltamos o estabelecimento por força de denúncia. E estava pior hoje, ontem, do que em maio. Eu indaguei o gerente, pelo amor de Deus, é inadmissível a quantidade de produtos vencidos em estabelecimento, produtos como carne, linguiça, e não serem tirados da gôndola. O gerente me explicou que está em reformulação, que está alterando as pessoas, porque eles culpam os repositores. Assim, de verdade, para mim é pênalti, não tem defesa, na minha visão, é pênalti. Então, acho que o estabelecimento tem a obrigação legal, moral, racional, de não deixar o consumidor hipossuficiente comprar um produto impróprio para o consumo. Isso é uma direção nossa do PROCON. É uma coisa que não pode acontecer de forma alguma. Então, mas o problema não é só esse também. Nós encontramos divergência de preço, divergência que é oferecido no tabloide ou que é oferecido no produto. Isso é muito comum. E chega ao caixa, o preço é outro. Nós encontramos, e quase todos os estabelecimentos que nós visitamos, nós encontramos isso. Então, muito cuidado. E o sistema de supermercado, ele é inteligente. Quando você vai comprar, ele chega no final, o desconto vai ser dado no final. Olhe, confira. O PROCON faz ato simulado, enche o carrinho, vai fazer e encontra divergência de preço. Encontramos divergência de preço, para você ter uma ideia, em farmácia, de 10%. De 10% em farmácia. Divergência de preço do anunciado com aquilo que foi passado no caixa. E aí, desculpa, é que você falou aí, né, que olha, o supermercado tem aí um, né, que é inteligente. Então, pô, vocês poderiam dizer o seguinte: passou o código de barra, legal, lê um valor do produto, mas também poderia fazer a leitura e da data final. Não, e a data de validade. Projeto, também poderia ajudar a população. E aí, o caixa ser, olha, senhor, infelizmente esse produto aqui, não, vamos substituir que verificamos aqui que a data de validade está vencida, vamos substituir para o senhor. Olha, seria tão legal, tanto para o consumidor, e com certeza o supermercado seria mais valorizado. Isso é responsabilidade social, sabia? Exato. Entra naquilo que a gente falou no começo. Tem um projeto de lei tramitando no Congresso Nacional para que no código de barras esteja inserido todas as informações que norteiam o produto. Isso é uma luta da Senacom, uma luta dos PROCONs do Brasil inteiro. Já foi discutido muito isso. Imposto, quanto paga de imposto. Tudo. Todas as informações. Uma pergunta aqui, Isauro pergunta o seguinte: grandes redes, grandes lojas de departamentos não têm preço à vista. Geralmente fazem 10 vezes, anunciam ali, né? Preço em 10 vezes. Ele diz que só compra à vista, não teria direito a um desconto? A gente tem que diferenciar na questão da diferenciação de preços. Uhum. Se ele der o desconto do preço à vista, ele tem que, por força da lei nova hoje, ele tem que deixar isso exposto no estabelecimento. É uma liberalidade do fornecedor. Do fornecedor. Caso ele opte por pagamento, mesmo preço à vista, e mesmo preço ele parcelar em 10 vezes, ele não está alterando o preço pela forma de pagamento. Uhum. Nós estamos conversando com o superintendente do PROCON, Marcelo Salomão. Eu recebo aqui no WhatsApp, não sei, né, se existe essa possibilidade. Com certeza esse nosso ouvinte aqui não deve gostar muito de barulho. Fiscalização de escapamentos de moto ou de carro nas lojas de peças que vendem esse produto, pois é inaceitável e, segundo o nosso ouvinte, é irregular o barulho que alguns fazem. Então, na verdade, antes da venda, ele já quer que fiscalize aí os escapamentos de moto e carro, aqueles que fazem muito barulho. Existe uma lei para isso? Até existe, mas não é uma relação de consumo, não é voltada ao PROCON. E também teria que fazer, de alguma maneira, colocar esse escapamento, teria que instalar num carro, numa moto, para ouvir o barulho, né? Seria um pouquinho mais difícil também para se fiscalizar. Salvo o melhor juiz, existe uma regulamentação acima da Senatran, né, que é relativa ao trânsito, mas não é uma relação de consumo. Então o PROCON, infelizmente, nesse caso, não pode fazer nada. O Cláudio está dizendo o seguinte: Marquinhos, já aconteceu comigo comprar
salsicha, um saco maior em um atacadista de grande nome, e ao chegar em casa vi o prazo de validade há mais de um mês. Acabei jogando fora o cupom. Aí ele pergunta, não tem jeito, né? Joguei fora o cupom, cheguei em casa, percebi que o prazo de validade já não existia mais, ou seja, vencido há mais de um mês, aí ele perde o direito do consumidor. Cláudio, né? Cláudio. O que eu quero orientar o Cláudio? Infelizmente o Cláudio teve um prejuízo, né? Mas é importante, quando a gente fala de direito do consumidor, a gente está falando de direito coletivo, Cláudio. Então denuncia o PROCON, porque às vezes tem outros pacotes de salsicha vencido lá, e a gente vai lá e vamos autuar o estabelecimento, retirar esses pacotes da gôndola para que outros consumidores não comprem, né? Então é muito importante, quando o consumidor passe por uma situação dessa, se ele tiver a nota, ele volta lá, pede a devolução, é um direito dele. Mas caso ele se sinta impotente de fazer alguma coisa, denuncie, entre no nosso site, no ícone Fale Conosco, nós apuramos a denúncia e vamos fiscalizar. Acho que os campeões de denúncias ou de reclamações perdão, continuam sendo telefonia celular, serviços, né? Serviços são campeões. Agora, se abrisse essa linha de reclamação, certamente o PROCON registraria como campeão de reclamação o serviço prestado pelos políticos, né? Com certeza. Infelizmente, a gente não pode reclamar ainda. Infelizmente não, mas com certeza seria. São 8h21, nós ainda temos o Coronel Davi, ponto final, e o Destaque Nacional. Para nós encerrarmos, Superintendente Marcelo Salomão, COSIP, taxa da iluminação pública, não é? Teve aquela discussão, justiça determinou o retorno retroativo, aí agora também já suspendeu esse retroativo. Como é que ficou? De que maneira o PROCON está atuando nisso? Diante da decisão do Tribunal de Justiça em suspender a cobrança retroativa, nós fomos informados de que a COSIP seria devolvida na próxima fatura daqueles que foram inseridos na conta, a primeira parcela de 10. O PROCON se manifestou contra essa atitude da Energisa. A gente entende que o tributo está se misturando ali com o consumo de energia. Ainda mais um tributo hoje que está suspenso legalmente por uma decisão judicial. Então nós procuramos a Energisa, prontamente a Energisa nos atendeu, e nós firmamos um compromisso com a Energisa. Aqueles consumidores que foram inseridos na sua planilha, na sua conta, a cobrança da primeira de 10 da retroativa, que não quiserem pagar, que pode entrar em contato no 0800 da Energisa, e que será emitida uma nova fatura sem a cobrança. Aqueles que pagaram já a fatura serão reembolsados no mês seguinte. É uma decisão acertada, uma decisão correta, e a gente entende que aquele consumidor que não quiser pagar a cobrança suspensa legalmente, que procure a Energisa, e a Energisa sim emitirá uma nova fatura sem a inserção da retroativa, separando a cobrança retroativa, não a cobrança legal. E isso acho que é uma decisão mais acertada para o consumidor. Bem, quero agradecer mais uma vez a sua participação aqui no programa Tribuna Livre, aos esclarecimentos dados à população, e parabenizar aí pelo trabalho realizado frente ao PROCON, viu? Eu que agradeço, Marquinhos, agradeço a todos, agradeço a Carmen, agradeço ao Dr. Sérgio. Acho que o PROCON está no papel dele, e a gente se colocar à disposição para que sempre for chamado, e é uma honra participar do seu programa.